Aí galera, ó, apresentar agora a caixinha custo-benefício, viu? Essa aqui, pra quem quer montar um somzinho aí com as coisinhas básicas, né? Que não quer gastar muito, tá aqui a caixinha. Caixinha com um aparelhozinho VO6, né? Que é uma marcazinha não tão ruim também nem tão boa, né? Que toca legal. Aparelho par de alto-falantezinho aí de R$100, R$120. Caixinha toda no compensado, com detalhamento em MDF, ó. Fontezinha chaveada dentro de 10 amperes, né? Caixinha dessa aqui sai mais ou menos por uns 500, mais ou menos você gasta aí uns R$500. Basta procurar as coisinhas certas e baratas, né? Ó. Fiz essa daqui pro cliente aqui, já tá tudo no ponto. Só não pode entregar agora. Deve ser pra beber. E aí? Olha ela aí de novo, me provocando toda vez que ela bebe. Fica sempre me olhando, vem me procurar, não quer nada sério comigo. Mas quando ela dá uma aceno, comandante aí, ó, Salomão! Finalizou! Alô, Yuri do Paredão! Tá aí, meu bonitinho. Fala, salve, bebê. Só o filé, viu?